Fala pessoal, saindo aqui da rua Professor José Jordão, na casa dos meus pais aqui. No fundo aqui a igreja Santa Efigênia. Vou fazer um contornozinho aqui. A missa agora na paróquia Santo Antônio. Já vim aqui na casa da minha irmã, comi um bolinho gostoso, do jeito. Talvez a filmagem fique um pouquinho mais escura, pessoal, por causa da... Tá ficando de noite, né? Fazer um contornozinho aqui. Só se inscreva no canal, compartilha, mete dedão aí. Olha só que buracão, hein? Mostrando ainda os buracos aqui da cidade. Será que aqui não tem muito não? Compartilhe meus vídeos aí, se inscreva, deixa o seu like, me fala o que vocês estão achando aí dos vídeos. Ajude o canal se você quiser ser um doador do canal, um patrocinador. A partir de R$1, só me falar que eu já mando aí a chave do Pix. Muita gente está ajudando aí, eu quero agradecer aí os 1.778 inscritos do canal, hein? Opa, tá quase chegando 10 mil, hein? Falta pouquinho, só falta você. Compartilhe para que o vídeo possa crescer, pessoal. Compartilhe meu trabalho aí, ajude o canal aí a chegar aí os 4 mil horas de visualização. Eu já cheguei a 1980, hoje está com 1.600 e pouco visualização. Está subindo, hein? Quer dizer, está descendo, hein? Vamos subir isso aí, pessoal, 4 mil, para que eu possa começar a pontuar. Quero agradecer aí o RN46, pessoa, gente boa, faz um top nos canal incrível aí na cidade, nas regiões. Um abraço aí pro Daniel. Daniel também é um motovlog, faz um vlog bacana aí na cidade. Esse espaço aqui, pessoal, aqui na Demetrio Ribeiro, tem que tomar cuidado que é cheio de buraco aqui, ó. Ó. Cheio de buraco aí, ó. Aqui perto da farmácia ali, ó. E quero falar pra vocês aí que o microfone tá chegando pra mim, o outro microfone que eu comprei, pra mim tá ligando aí na SJK, porque o outro microfone, como vocês viram, assim, não tava legal, né? Aí eu vou estar testando isso aí. Funcionou? Pronto, eu já começo, vou comprar mais duas ou três baterias para essa SJK. Vou comprar também pro GoPro Hero 4. Vou comprar para Hero 4. Vou entrar aqui agora na Praça Santo Antônio, pegar a entrada de baixo aqui, para mostrar para vocês alguns lugares também aqui que precisa ser. Olha só, tem um parquinho que tem aqui, ó. Logo na entrada aqui, vários buracos, ó. Ó, e mesmo de moto dá pra você contornar, né? Ó, de carro que é o problema. Então, vou assistir agora a Santa Missa das 19 horas. Aqui na praça também tem alguns buracos, só, olha só, ó. Aqui é grandão, hein? Eu acredito que na festa dos motociclistas deve tampar isso aqui. Pessoal, eu vou ficando por aqui. Se inscreva no canal. Deixa aquele super like, compartilhe. Quem quiser que eu mando um salve aí, só me falar aí que eu mando um salve pra vocês.
vamos falar com o Mano Sol para vocês aí, tá ok, pessoal? Vou ficando por aqui, beijo no coração e fui. Tinha tanta missa agora, 19 horas. Um abraço e com Deus, fui. Desculpa se não ficou muito legal, se não ficou bem claro aí o vídeo. Valeu, tamo junto!